Atenção. Radar fixo. Limite 60. Nova aula de Ananindeua. Rua Professor Famintas Pinheiro. Nome de professor estranho. Vire à direita em Avenida Professora Mintas Pinheiro. À esquerda, desço baixo. À direita. Estamos na Icuí, bairro do Icuí, Guajará. Legal. Tá lá na frente. Lá na frente. Dia 3 de dezembro de 2023, inauguração da nova aula de Ananindeua. Daqui a pouco vai chegar o Natal. Daqui a pouco vai chegar o Natal. 8 horas e 40 minutos. Chegamos. Mas já? Já. É só matar não mesmo. Avenida Mintas Pinheiro. Mobilidade e integração em você chegou ao seu destino. Ok. Bike da Orla. Galera, a gente vai andar de bike aqui. Ai. Preservação. Ai.
frente à aula. Não vou namorar ainda. É, antes da inauguração. Ainda vão inaugurar. Pensando esse monumento aqui, né? É. É um pouco estranho, mas tudo bem. Será que eles fizeram desse tipo de modelo? De longe pra mim parecia que o negócio aí tava quebrando. Mas não, é design. Onde é que eu quero passar? A mulher tira a foto do cara no meio da rua. Não seria mais fácil tirar foto na calçada? Tá, eu sei que é mostrar o monumento daqui de trás. Mas, poxa, tem que ser no meio da rua? Ou isso é pelo menos ser na calçada? Vai ter um palco que vai ser um show. Show de inauguração. Fechado lá pra frente, dali do portão para frente, que é a aula. Orla é tipo um ponto em que as pessoas podem pegar um barco e, sei lá, atravessar o rio? Yeah.